É o doutor ali, ó. Caí fora. Ganhei 100 CP e passei de novo para o Wave 6. Cai fora. Ali em segundo. Ah, criaram um portal, sacanagem. Oh, foi um ralapeio, isso não valeu. Talvez já tem. Igual Terron. Missão do Wave 8. Não morrer. Químico morreu. E perdemos a missão.
E eu perdi a missão lá por causa do químico. É. Foi o químico, agora é o 9. Vou matar duas. Matei só uma. Olha a punk. Vou acabar com esse clone. Olha aqui, ó, voltou. Wave 5. Ah, tá. Então, tá. Nossa, vai ser punk. Já não tá mais. Já nasceu. Vou colocar só esse lixo aqui. Vou juntar nas defesas. Lá vem ele já pra cima de mim. Tá atrás do ímpio. Nossa, o cara conseguiu me bater do alto. Da pedra. Não vem pra cima de mim. Sugando!
8-4. Desculpa. Tem nada de monstrão aí, nada. Foram só os dois. Quanto deu? 12 mil. Valeu, pessoal. Até a próxima.